Tá voando, não olhando no avião. Foda, velho. Eu tô com meia turbina, cara. Meia turbina. Bota fumaça aí, pô, tá com dó, é barato. Caralho, né? Ficou parado aí. É. O óleo de fumaça original é só inteiro. Esse mesmo é desviado. Porque a fumaça nem faz muito, tá vendo? É. Aquele azul que eu tava voando, pegou a fumaça aqui. É barulho! Você paga tudo. Cinco vezes, acabou. Puta grana. É como os caras literalmente aqui em imagem eu. É.